Olá, pessoal. Eu sou Clarissa Guedes, faço parte do Conselho Federal de Psicologia. Estou aqui para convidar vocês a participarem desse momento tão importante para a nossa profissão, que é o momento de repensar a nossa formação. Convido especialmente para que a gente possa refletir sobre a nossa atuação nas políticas públicas, que é o campo onde a gente mais atua e muitas vezes não faz parte das discussões nas salas de aulas nas universidades. Então vamos lá participar desse momento? Música.